Oi pessoal, tudo bem? Aqui é a Angélica do canal Arquitetura Abandonada. Estamos aqui na Vila Catani, visitando essa antiga fábrica Esquadria Catani, onde era fabricado parquês e artefatos de madeira. Não se esqueçam de dar o seu like e se inscrever no canal, porque a gente está disponibilizando toda semana um vídeo novo. Ok pessoal? Agora roda a vinheta. Antiga fábrica de esquadrias Catani, em Silveira Martins. Essa fábrica era uma potência. Parquês e artefatos de madeira. Hoje está assim. Abandonado. Totalmente fechado. Vou filmar a fachada. Frente à casa, esse casarão antigo. Muito belo também. Aqui nos brindando com a presença. Esquadrias Catani. Estamos mostrando a fábrica de Esquadrias Catani. Hoje completamente abandonada. Vamos entrar no prédio, se possível. Máquinas do antigo processador, o que sobrou delas, ainda alguma coisa aqui. Vamos até lá. Estamos dentro da fábrica. Do que sobrou. Thank you.
teve atividade em 2006. Doze anos de inatividade. Fábrica de Esquadrias Catânia. Vamos olhar a marca deste equipamento. Ali, segundo a senhora que trabalhou aqui, era onde o sugador que sugava o equipamento todo. Sugava a maravalha, que era o pó da serragem, o resíduo da serragem, da serralheria, e tudo ia ser vendido e exportado depois, toda a madeira. Era o processo todo. Impressionante esse prédio. Tudo é muito impressionante ainda. Vamos ver se nós conseguimos filmar depois dessa janela. A torre principal do motor que ainda sobrou, chaminé. Vamos tentar dar a volta lá. Antigos banheiros. Então vamos tentar chegar lá naquela peça, se for possível. Antigas peças aqui de máquina. Se você gostou, dá um like e compartilha. Este é o canal Arquitetura Abandonada.
buscando resgatar a história que se perdeu. Estamos saindo do prédio. Vamos tentar dar a volta e filmar a estrutura lá embaixo. Entrando na parte dos fundos aqui do prédio da antiga Tânia. Aqui é uma casa de máquinas, motores, polícia, não sei o que é isso. Quem souber, quem viveu, quem conhece o que é essa máquina, Indumec, Indústria Mecânica Limitada. Já estamos com pouca luz aqui, mas vamos tentar entrar aqui. Aqui embaixo, segundo a senhora, tinha um engenho de serra, tinha uma quadra de futebol que nós não sabemos onde é que era ali embaixo. Que era ali. Aqui era um engenho de serra. Aqui era onde encostavam os caminhões que recebiam a maravalha. A maravalha vinha direto pelas tubulações e caía direto nos caminhões. E a visão é impressionante. Os restos de equipamentos por todos os lados. Este era o sugador. Tentar entrar ali embaixo depois, mas vamos mostrar aqui. Vamos tentar entrar ali embaixo naquela porta. Olha quanto temos luz. Pequeno susto de pássaros voando. Aqui estamos. Quem souber o que era este tonel, por favor, se manifeste. National Chemist. Pneus.
torres. Estamos dentro da estrutura do antigo secador. Que realmente é impressionante. O que mais impressiona é que essa estrutura ainda está de pé. Depois de todo esse tempo. Sem luz. Outro motor. Muito bem. Vamos sair agora. Vamos sair por onde entramos. Fábrica de Esquadrias Castanha. Essas portas um dia foram cerradas. Só de que ninguém entra. Mas o tempo nos transformou em escombros. Aqui é visto e é finito. Se gostou, dá um like e compartilhe. Estou olhando para umas peças ali, tem trabalho de imóveis. Ah, ele comprou e explora móveis ali. Ele, mas não é dele, ele alugou. Sim, ah, ele alugou. É. Isso é dos descendentes, dos catenses, isso aí? Não. Não tem, não é mais? Não tem. Aí, venderam tudo fora. Que venderam o banco de tiro? Ah, o banco? Acho que foi o banco. Eu trabalhei sempre aqui. Uhum. O que eu sofri aqui dentro. Bom, com certeza. É os... aqui é. Ah, pode. As folhas, é uma palavra. Assim, muito difícil pra gente dizer, mas às vezes tem que dizer. Porque... Sim, mas é verdade, né? É? Aí a senhora viveu tudo aí, né? Sabe o que tá falando? Sim, mas não é isso.
coisa. Converso, né? Porque a gente não sabe. Diz que aí tem uma cabeça que parece que ele comprou pra cá, tem um pedacinho pra cá. Aqui já é outro que comprou. Né? E assim foi indo. Uns compraram essa parte aqui, era um dono, só que agora é outro. E ali embaixo, não sei como é que ficou. Mas ali não tinha a fábrica, o que que era ali? Será? Ah, a senhora mora ali? Não, pra cá. Ah, a senhora mora pra cá. Então ali era engenheiro de Serra, não foi muito, ele trabalhava. Era um cunhado do seu. Que trabalhava aí? Junto, né? Eles eram da mesma panela, digamos. Aham. Então não sei se ele conseguiu se doar pela parte, não sei. Mas olha, sentimento, sentimento, quantos empregados. Sim. Imagina, né? Pior, não dá pra gente. Quando a gente pensa, eu passo seguido aqui toda hora. E olha, né? E vê o que foi e o que virou. Como a gente sente, às vezes eu digo, mas será que eu disse isso? Não devia ter dito, mas toda certeza que eu não. E o... Como é que é o seu nome, senhor? Como é que é o seu nome? Cilda. Cilda. Lourito. Eu sou, a gente é a Brandânia ali debaixo. Ali do pé da Serra da Vó de Buia. O meu pai é o Dagir Brandânia. Ah, eu conheço os Brandânia, tá? Ah, minha tia é o líder Brandânia da sociedade ali embaixo. Ali. Onde a gente mora? Sabe o que? Nós conhecíamos a dona Delaides, que era, como é que era? Era uma alemã, né? Caps. Mas eu não conheço. Ai, meu Deus. Ele morreu aqui em Val de Buia também. Ali onde conheci o Antônio Caps no Cerro lá, mas já faleceu também, não sei. Não é. Ai, eu tô esquecido. Ele mora ali, mas bom, ele está morando na comunidade que era da própria mãe. A gente, eu fui para a cidade mais novo, hoje não conheço mais ninguém, não conhece. Sim, claro. Ele tem referência dos vizinhos ali. Uh-huh. Ah, mas o meu pai, sim, meu pai ainda ali conhece todo mundo. Aqui ele me conta a história que eles jogavam bola no campo que tem ali. De São Luís ali. Aí tem uma quadra. Aqui embaixo? Aqui. Eles fizeram uma quadra. Aqui. Uhum. E depois, claro, caiu tudo aqui, dessa tipo tudo aqui. Sim. Eu vou te contar uma coisa. Olha, se eu tivesse botado as lenhas que eu saquei, que eu achei com de machado, que eu tivesse sacado tudo, porque o marido, ele cortava, tinha dois machados elétricos, né? Uhum. Então ele cortava e eu ensacava. Se eu tivesse botado só um pé assim, ó, só assim, eu acho que eu chegava no mar. De tanto que a senhora cortou? De tanta leia que eu ensaquei, de tanta leia que eu cortei. Bom, hoje eu tô em pedaço que eu tava dizendo pro Federico. Eu não consigo mais mexer o ombro, nada. Olha que mesmo. Uhum. Acho que foi de muito forçar. Ah, com certeza. Ah, era um trabalho bruto, né? Claro. Não era fácil. Pesado, tudo no machado. E eu sabe onde é que eu achava a lenha? Aqui, ó. Ali, ó. Vê naquele cantinho lá, ó. Ali, ó. Serrava, machado, tudo machado. Tudo machado. Ali era de machado. Uhum. E lá naquela porta lá, que agora tá caída, lá então era de cargas de caminhão. Senhora? Agora eu trabalhei cedo. E o que é aquela cama ali? Ali era um sastre. Casinha.
Eles fizeram que então era tudo com cano, né? Uhum. Toda a maravilha que saía daqui, ela tinha os canos. Então ela entrava lá naquela casinha de embaixo, lá de cima, embaixo, encostava o caminhão, daí eu abria a tampa e carregava uma maravilha. E fazia o que ali? Ele fazia o que com a maravilha? Vendiu. Ah, vendiu também? Sim, vendia. Vendia tudo. Tudo, tudo. Mas eu tenho medo. Bom, sai até, sai dali, tudo. Tem que pode cair mesmo, tudo. O medo que eu tenho é aquilo ali, ó. Tá podre, não escapa. Mas Deus, Lenheira, né? Uhum. E lá ele tinha lenheira e tinha uma serralharia. Sim. Lá. Lá no outro lado, lá. Sim. Essa aqui é a esquerda ali, sabe? Vendo embaixo do morandinho. Sim. Tem um sobradinho lá. Aí. Aí também. Lá foi o primeiro que quebrou. Que desmanchou? É, nossa, deu assim. Depois de lá, então eu passei. Meu Deus. Eles fabricavam, eu me lembro que fabricavam parquê, mas fabricavam de tudo, né? Parquê, de tudo. É. Eu me lembro dos parquê que eram famosos. É, e depois eles tinham muita venda pra fora, né? Era uma coisa que eles exportavam. É. E hoje só resta olhar isso. A senhora lembra quantos funcionários chegaram a ter aqui na época? Ah, eu acho que tinha uns 40 lá. Bom, é bastante, gente. É, sabe, a gente não me lembro de mais tudo, mas tinha bastante empregado lá. Tudo. Eu só lembro assim. Foi bem para fim de novembro, primeiros de dezembro. Ninguém sabia nada. Quando quebrou... Foi tudo de uma vez. Avó! Meu Deus do céu, um dia sereia quebrou. Mas não parava mais de tocar sereia. Imagina as mulheres. Né? Todo mundo saiu para fora correndo. O que que aconteceu? Eu achava. Porque era o sinal de que tinha que ir. Deu fim. Aí, quando vimos, todos os empregados... pra cá. Então desceu que tinha uma picadinha aqui no mato, que era umas árvores de eucalipto. Tinha uma estadia aqui, então eles passavam aqui. Quando nós vimos todos os empregados, um chorando, outro se lastimando. Uhum. Tudo é surpresa. Tudo de surpresa. O que que aconteceu? O que que aconteceu? Todo mundo achava que fosse um acidente, uma coisa parecida. Em vez eles um chorava, o outro nem dava. Coitado, que dó. Tá, imagina. Não, ele disse, fechou, terminou, não tem mais nada. Dito. Quieto, é, e os bancos fazem isso, eles tomam essas coisas e deixam abandonado, deixam cair em vez de tocarem pra frente, né? Eles preferem tomar das coisas. Faltou o pai, que era a cabeça. É. É. Jérica, cuida ele aí, que a estrada é perigosa. Se liquidaram.